Inglês de Souza e José Veríssimo são dois dos nomes que a gente tem nesse manancial enorme de grandes artistas da palavra aqui no Pará. O Inglês de Souza e o José Veríssimo vêm da mesma cidade, Óbidos, que é um patrimônio paisagístico que a gente tem ainda hoje aqui no nosso estado, e vão para o Rio de Janeiro e se tornam duas figuras ímpares e fundamentais para a história da literatura brasileira. Os dois estiveram junto de Machado de Assis na fundação da Academia Brasileira de Letras, são dois dos primeiros membros dessa academia. O José Veríssimo é um homem apontado como aquele que poderia ter sido o primeiro secretário de educação da história do Brasil, porque ele foi um fomentador da educação, um organizador do sistema educacional e também um escritor que apresentou o Brasil para Portugal. Inglês de Souza, todo mundo sabe, foi esse escritor naturalista que transformou a paisagem da Amazônia em capítulos memoráveis para a história da arte. Esse carnaval ele veio trazido da Europa, chamado de Entrudos. Veio trazido pelos portugueses, com também tem uma influência do carnaval de Veneza. Né? E o Máscara do Forró surgiu justamente porque pessoas, vamos dizer, lá do século XIX, queriam sair e não podiam porque os pais não deixavam. Ou mulheres casadas e homens casados que queriam sair sem ser notados, eles utilizavam o Máscara do Forró para que não fossem reconhecidos durante o carnaval. Hoje, o Máscara do Forró se tornou tradicional no nosso carnaval e é usado em forma de brincadeira. A gente usa aqui um pó, o Máscara do Forró, aliás, usa um pó e joga nos seus companheiros, nos seus amigos e pede para que o identifiquem, sem ele fazer sons e sim apenas com gestos. Então, se o Máscara do Forró ele for o amigo descobrir quem é o personagem que está dentro daquela indumentária, o Máscara do Forró é automaticamente desmascarado, retira-se a roupa do Máscara do Forró e ele vai brincar como pessoa normal. Se não for identificado, ele fica até o término do carnaval com aquela fantasia. O ícone do nosso carnaval é o Máscara do Forró. O Máscara do Forró ele tem uma vestimenta que é um macacão, no chitão, nós chamamos, é um pano que é comprado, é feito o tradicional dominó. Né? E nesse dominó do Máscara do Forró é feito uma máscara de papel machê ou outro tipo de papel. No nosso caso, nós utilizamos o saco de cimento vazio para a gente fazer as nossas máscaras. É feito de goma de tapioca, feito uma colagem com o papel de saco de cimento vazio. É um trabalho de reciclagem. Depois disso, nós pegamos outro adereço do Máscara do Forró, que é o capacete que está ali. O capacete ele é feito em forma de cone, com papelão que nós retiramos dos supermercados. Esse papelão, geralmente, iria para terrenos baldios ou para um lixão próximo aqui. Então, nós aproveitamos esse material e reciclamos, fazendo o capacete. O céu forrado de veludo azul marinho veio ver devagarinho onde o boi ia dançar. Ele pediu pra não fazer muito ruído, que o santinho distraído foi dormir sem se lembrar. E vem de longe o eco surdo do bumba sambando, a noite inteira encurralado, batucando. E vem de longe o eco surdo do bumba sambando, a noite inteira encurralado, batucando. Bumba, meu pai do campo, estrela d'alva lá no
do céu já vem surgindo. Acordou quem está dormindo por ouvir galo cantar. A minha rua resta cinza da fogueira que levou a noite inteira fagulhando para o ar. E vem de longe o eco surdo do bumba sandando, a noite inteira encurralado, batucando. E vem de longe o eco surdo do bumba sandando, a noite inteira encurralado, batucando. Surgindo, acordou quem está dormindo por ouvir galo cantar. Na minha rua resta a cinza da fogueira que levou a noite inteira fagulhando para o ar. E vem de longe o eco surdo do bumba sandando, a noite inteira encurralado, batucando. E vem de longe o eco surdo do bumba sandando, a noite inteira encurralado, batucando. Olha, é o seguinte, uma vez um cara estava dormindo a bordo da sua canoa. Aí quando foi uma tarde, aí ele foi ao pronto de dormir. Aí depois o boto chegou lá, apurrinhando ele. Ele estava sossegado já no ponto de dormir. E aí ele começou a bagunçar no João de Pau. No chão de pau, tanana, tanana, tanana. Aí ele disse, vai-te embora, que tu vai morrer. Muito bem. Aí o boto continuou. Ele continuou. Quando foi depois, aí ele disse, olha, eu vou armar minha haste. E armou a haste e ficou no ponto. Aí ele já afrouxou um pouquinho da canoa. Aí ele veio, chegou lá e quando ele continuou, não coisa, ele apumou e afrouxou a porra. Tem! Aí ele saiu com o cara. Afrouxou a canoa daqui e foi embora. Quando a canoa aplumou, aí ele disse, bom, agora tu tá seguro. Aí ele disse, eu tenho que cortar a linha. Ele pegou, cortou a linha, aí ele pro fundo. Aí quando foi depois, uma velha chegou lá com ele. Disse assim, você tem que tirar o arpão da costela do meu filho. Por quê? Eu apoiei um boto, não apoiei gente. Aí ele disse, não, era meu filho. E vamos lá comigo. Como é que eu posso fazer lá com ele? Vamos embora. Quando chegou onde, você aplumou a linha, ela você fica, eu vou com você. Aí a canoa ficou lá e ele, pro fundo. Quando chegou lá, o filho dela não era a gente. Estava o botão lá, com o arpãozão de atravessado. O que ele fez? Ó, pegou a faca e rodiu assim. Aí trouxe. Aí ele disse, eu não vou lhe matar porque ele ia apurrinhou. Porque senão, hoje você ficava encantado bem aqui do fundo. É? Foi. Pois é. Thank you.
cantas no poema o canto do peão. Poesia guaraná, acento de limão. Toda planta tem um pé de jambo e de mamão. Nossa flora é nossa mina, livre pelo chão. Laranja da terra, mucuracá, jaborandi, capim marinho, chá. Kumaru, verônica, folhas de canela, carmine, tana, vem cá, marana, plantar. São mais de 300 anos de história. Que beleza de lugar. Óbidos, minha cidade. Vivo na ansiedade para logo, logo voltar. Minha cidade das ladeiras, na garganta do rio mar. Terra de bela faceira, eis a mais hospitaleira do oeste do Pará. Com as mãos que cobrem teu rosto, entre teus dedos, escorrego libertando. E a sede que sente a destruir, respiras aliviado. No balançar do meu corpo, tuas invenções cortam-me afiadamente e picos transparentes se espalham como cristais a despedaçar-se. Minhas espumas ficam a dançar com a sinfonia do vento e o calor do sol. E a lua e as estrelas me iluminam. E tu, homens, que me fazes? És tão inteligente, me transforma, me contaminas. Que te fiz para me poluires tanto assim? Eu tão alva, tão transparente, transformando-me em algo imundo. Lembra, faço parte do teu viver. Por que fazes isto comigo? Com os peixes, os pássaros, meu amigo Miuá, como vai mergulhar em mim encontrando-me deste jeito? E tu, homens, que será de ti quando ingerires e sentires o gosto amargo? Que será de ti quando os peixes desaparecerem? Não vê que destruindo-me destrói a ti mesmo? Tira as mãos que cobrem teu rosto. Olha-me, somos diferentes, mas inúteis. Óbidos, minha sentinela, és a estrela do meu rico Pará. Terra de Inglês de Souza, José Veríssimo e Pedro Pomar. Óbidos de Saladino, que está cantando o nosso hino no além. Linda Serra da Escama, o quartel, a fortaleza, são riquezas que tens. Oh, minha terra, meu torrão, berço de Francisco Manuel Brandão. Oh, minha terra, meu torrão, Óbidos, estás inteira no meu. Guaraná, acento de limão, toda planta tem um pé.